Boas, pessoal! Estamos aqui com mais um vídeo da nossa série de sobrevivendo como é que é uma atual. E desta vez aqui estamos com o nosso 12º episódio, pessoal. Como vocês viram no título, o que nós vamos fazer é o seguinte. Vamos fazer uma farm de slime, pessoal. Sim, uma farm de slime, pessoal. E assim, eu no episódio anterior nós fizemos uma sala de baús, né? Eu disse iluminá-la mais, ia tratar dela e ia pô-la melhor mais bonita. Eu já fiz aqui uma crafting table, umas fornalhas, pus aqui umas glowstones, aumentei um bocadinho ela, aqui já meti trilhos porque no episódio de terceiro vamos fazer uma estação de network, para que vocês tenham já uma ideia. E aqui eu fiz um balde de lixo, né, para nós, tipo, se quisermos deitar alguma coisa fora, tipo, imaginem, queria deitar, sei lá, três gravetos fora, não precisava deles para nada, ou alguma coisa, né? Então chegava aqui, agarrava chifre para não cair para o fogo, né, e jogava mal para dentro. Já está, é simples, pessoal. E então, neste episódio, como eu já disse, nós vamos fazer uma farm de slime. Para quem não sabe, farm de slime é uma coisa boa de se ter, pessoal, porque nós, talvez no futuro, talvez no episódio 20, 25, talvez nesses episódios, nós vamos fazer algumas coisas de redstone. Pessoal, não quero deixar assim, porque se algum modo vem para esta escada, já me dou um chapéu. Assim já posso deixar. E pessoal, eu já fiz, para quem não sabe, para nós fazermos uma farm de slime, temos que estar na camada número 40, né? Eu vim aqui para 37, só mesmo para ter a certeza de que vai dar, mas como eu não tenho as coisas necessárias, eu tenho de ir lá em cima, pelo menos para ir pegar alguns blocos, alguma comida, algumas tochas, essas coisas que já muito. Ai, caramba. Depois está a ficar mais difícil. Então vá, eu vou dormir. Eu até criei aqui aquelas cercas e tudo porque estava a incomodar muito e eu não conseguia entrar na minha casa. Né? E aquela água que estava ali, que vocês viram, é para eu descer lá para baixo onde tem aquela lava, lembram-se? Então é isso. Agora vou para salvá-los e buscar os materiais. Eu já fiz aqui umas melhorias, também aqui no mercado e tudo, estava de baús. Deixa ver, vou levar alguns blocos. Sticks também. Nos minérios vou levar os 54 carvões. Ah, já tive flechas. Não sabia. Deixa ver. Também não fiz nada. E comida. Comida. Eu vou levar aqui as flechas. Pronto. Agora podemos ir. E pessoal, é assim. Okay, eu vou explicando tudo para se vocês quiserem acompanhar a série. Veja que há alguns Minecrafts assim para dizer aqui nesta parte. Então é assim. Eu à medida que vou andando até lá, vou explicando como é que faz a farm. Para quem quiser acompanhar aqui o canal, né? Quem quiser acompanhar a série, tal do mundo. Então é assim. Como eu disse, tem que ser na camada 40. Mas tem que estar
Cheio, mas cheio de luz. Cheíssimo de luz. O máximo de luz que vocês conseguirem ter num espaço destes, né? Maior, claro. E mais alto. O máximo de luz que conseguirem pôr. Quanto mais luz, mais lanos vão nascer. E o último e mais importante tem que ser no mínimo 16 por 16. Senão, não vai vir lanos nenhum. Por isso, vamos lá começar. Então, eu vou. Ainda bem que, como nós estamos numa camada até um bocado baixa, é bom porque nós até vamos encontrar alguns minérios pelo caminho. Então, isso aqui é uma coisa boa para saber. Bem, vou já começar com um ter tocha aqui e vou começar a contar alguns blocos para lá e outros para cá. Então vá. Depois tenho que buscar mais uma picareta lá em cima. Então vá. Tem que ser 16 por 16, eu vou fazer pelo menos 20 por 20. Então vá, se aqui tem um bloco, tem que ser. Vou fazer 20 aqui, 20. Não. 20 aqui e 19 aqui. Isso. Então vá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Quatorze, quinze. Ah, bola! Encontramos uma bruta. Ai, agora vai ser muito complicado para ir depois que estamos a fazer. Vou ter que contar muito que eu já me esqueci. Então vá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16. 16. 17, 18, 19 e 20. Pronto, vai ser esta área, pessoal. Esta área num lado, até pode mesmo só ser esta área, pessoal. No mínimo, como eu disse, tem que ser pelo menos daqui até ali, para termos a certeza que vão nascer slimes. Mas como eu quero ter boas slimes aqui na minha farm, vou partir pelo menos mais uns 5 ou 6 blocos para este lado, né? Aqui está. Agora é fazermos outra vez mais 16 blocos para a frente. Mas eu, como também quero até ter aqui bons lines, né? Vou partir um bocadinho mais. Então vá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ai! Bons. Outra vez já me esqueci outra vez. Ai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, né? 11, 12, 12, vou ter já aqui uma coxa. Desculpa lá o bando deste cão que está para aqui, é o cão da minha. É o cão da minha vizinha que agora não se cala. Então agora vou ter que colocar outra vez lá em cima para ir pescar pelo menos mais duas picaretas. Ou fazê-las, né? Vou aproveitar para meter também estes ferros para apanhar e colocar. E é assim, pessoal. Muito, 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 muito obrigado mesmo pelos 50 inscritos, pessoal. Muito obrigado mesmo, pessoal. Subiu assim de repente, né? Eu estava nos 25, já vou nos 50. Muito obrigado mesmo. Eu quero agradecer aos 25 inscritos, né? Vindos ao novo canal, pessoal. Espero que estejam a gostar do canal. Obrigado, né?
Espero que tenham gostado do canal. Divulguem o canal o máximo que conseguirem mesmo. Se acharem o canal bom. Muito obrigado pelos novos 25 inscritos, ok pessoal? E então vamos lá aqui fazer a picareta. Eu já me esqueci dos 50 inscritos. Estou aqui pelo menos aqui duas. Ok. Então vá, vamos aqui continuar a fazer a picareta. Pronto, já temos duas, já devemos dar para fazer uma área de 16 por 16, né? Porque temos que nos despachar, isto o sol já está quase a pôr, então vamos nos despachar aí lá em baixo. E finalmente o pessoal já tem um cavalo, e assim, se eu der trigo, ele não vai querer, né? Mas de maneira que eu consegui foi assim, eu estava ali perto, né? E eu consegui empurrar para aqui, partir as cercas e consegui empurrar para aqui. E então, pronto, até domesticá-lo vai ser difícil. Ainda tenho de vir alguns vídeos no YouTube para saber como é que eu consigo domesticá-lo, porque não ando a conseguir domesticar o cavalo. Tá, vamos continuar. Vou até tentar outra vez que eu tocava isso, já me esqueci. Mais uma vez. Tá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Vou chegar aqui aos 20. Caramba, outra vez. Deixa estar. Pode ser só até aqui. Vai, está bom. Agora. É só partir o resto, né? Ir até lá ao fundo. Eu fiz que é de 20, né? 20 foi. Então, não, peraí, principal, não foi mesmo 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Pronto, são 28 blocos. Vamos aqui continuar. Então, acho que já não tem ingresso, né? Já vamos em qual? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12. Pá, não me vou concentrar no ferro porque eu quero me despachar a fazer esta forma. Então, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, bolas, esqueci da gruta, esta gruta está a atrapalhar muito pessoal, muito, eu encontrei uma gruta enquanto fazia aqui a escadaria, e agora é difícil porque a gruta está a atrapalhar imenso isto, então vou mesmo ter que cortar aqui um bocadinho isto, vai ter que ser menos de 28, mas não muito menos, né? Aqui já não devo apanhar a gruta. É melhor. Agora é só continuar. Quando eu ver que nós podemos, começa a escavar para o lado esquerdo. Vamos partir a tocha. Isto aqui um bocadinho para trás tem que ser 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, 20. Eu pensei que ias passar de 16 para baixo. Então, pessoal, agora é só partir este grande cubo que ficou aqui e com isto maior. E a nossa punchline fica feita.
assim, pessoal. Vocês perguntam como é que eu vou matar os lobos. Então é assim. Primeiro, eu vi como é que se faz esta parte no YouTube, ok? Depois, essa pessoa usou cactos, né? Cactos, fiz tipo uma área destas, mas tipo com mais níveis lá embaixo, né? Chegou até a bedrock e tem muitos níveis, ok? E depois, lá no fim, acabou bem para baixo, mas ele fez isso tudo no criativo, não fez na sobrevivência, então. Lá que é mais fácil e rápido e prático para ele, né? Então, ele acabou bem para baixo. Depois, o que é que ele fez? Depois, ele fez bué de correntes de água que só levam para um sítio. As correntes levam todas para um sítio, pessoal. Depois, quando os lines... Quando os lines caíssem para... Para essa queda, né? Iam parar essa tal corrente. E a corrente ia levar a um sítio que tinha outra corrente que os empurrava para cactos. E então eles iam morrendo. Depois, ao pé dos cactos, havia funis. E os funis levavam um baú para ele fugir e pescar o baú facilmente. Mas pessoal, o que eu quero, já procurei, já fiz de tudo, já fui. Já levei quase um dia, tive que levar a cama, levei 3 dias, pessoal. 3 dias do Minecraft, né? 3 dias. Providência, veio me matar. 3 dias do Minecraft, pessoal. Fui à tarde, quando o sol estava mais ou menos no meio, eu estava ali. Quando estava mais ou menos para ali, mais para o entardecer, que é para aquele lado. Estava mais para aquele lado, mais ou menos ali. Chegou até à noite, virou. Foi de noite, depois ficou de dia. De noite, de dia, e só quando eu estava mesmo a querer ir de noite, praticamente já no pôr do sol, praticamente já nem seguia o sol, é que eu cheguei a casa, pessoal. Por isso eu tive que levar mesmo muita comida, levei a cama, levei muita coisa, e não encontrei nenhum deserto aqui perto. Então não tenho escates, então o que eu vou fazer é o seguinte. Eu vou pôr ali uma porta, né? Uma porta daquelas de madeira, normal, com os tais buraquinhos para eu depois conseguir ver, né? Vou pôr lá. Depois o que é que eu vou fazer? Vou pôr a porta. Depois, venho só matar os slimes mesmo. É fácil. Vai ser um bocadinho mais difícil, porque está, pode estar logo ali ao pé de mim. Mas pronto, né? Tem que ser. Ok, isto vai levar algum tempo. Se eu pudesse cortar, pessoal, o vídeo, eu até cortava, mas eu fico aqui.